sem motivos pra sonhar na solidão. Vou entrar em algum bar, vou pedir uma canção. Thank you.
repente o arco-íris se desata na água límpida e contente do ribeirinho da mata. O sol, ao véu transparente da chuva de ouro e de prata, resplandece resplendente no céu, no chão. Tarde e meia, o que eu pego? Abre-se a porta barca, lentamente surgem francas, alegria e as barbas brancas do prudente patriarca. Veio o rei aqui, né? Vendo ao longe aquela serra e as planícies tão verdinhas, diz Noé, que boa terra pra plantar as minhas vinhas. E os fracos humildemente vêm atrás como na vida. Longe o arco-íris se esvai, e desde que houve essa história, quando o véu da noite cai, erguem-se os astros em glória, enchem o céu de seus caprichos, em meio à noite calada, ouve-se a fala dos bichos na terra repovoada.